santo, tu és santo Deus. Como eu amo seu nome. Como eu amo seu nome. Sente a presença do Senhor nesse lugar. Eu sinto uma unção profética nesse lugar, querido. Tem algo queimando aqui dentro. Tem algo queimando aqui dentro. Libera essa palavra profética sobre alguém que está pertinho de você. De Mateus, no livro de Mateus, capítulo 3, versículo 17. Mateus 3 e 17. Escuta isso. Escuta isso. O que é o som do céu? É autoajuda? O que é o som do céu? É autoajuda? Não. É ajuda do alto. Aleluia. Nós não viemos aqui, pastor Gideon, nós não viemos aqui buscar novidades. Nós viemos buscar Jesus, que faz nova todas as coisas. Jesus faz nova todas as coisas. Diga para alguém que está pertinho de você, aproveita essa unção profética e diga: eu profetizo coisas novas na tua vida. Aleluia. Amém, Deus. Mateus capítulo 1, versículo Mateus 3 e 17 diz assim: e ouvi uma voz do céu que dizia: este é o meu filho amado, em quem eu tenho prazer. O céu tem um interesse nesses dias. O céu tem um propósito para esse tempo. O céu está comunicando algo para esses dias. E o que é que o céu está comunicando com os homens, com a terra? O Filho amado de Deus. E nós precisamos entender o que o céu está comunicando conosco nesses dias, querido. Quando eu leio Êxodo 32, versículo 17 e 18, diz que quando Josué e Moisés ia descendo do monte, Josué para Moisés e diz assim: Moisés, eu ouço no arraial som de guerra. Moisés para Josué e diz: não, Josué, não é som de guerra, não é som de vencidos ou vencedores, mas são cânticos. Se eu tivesse lá, eu confesso que eu ia dizer: afinal, quem está certo, Josué ou Moisés? Afinal, vamos decidir esse negócio. É som de guerra ou não é? É som de festa ou não é, queridos?
Se nós não discernirmos o som que vem do alto, então nós não conseguiremos compreender o que Deus tem conosco para essa cidade. Esse mesmo clamor que veio perante os homens dizendo: este é o meu filho amado, este é. Deus disse que Jesus é. Diga comigo, diga: Jesus é. Diga: Jesus é. É o caminho, é a verdade, é a vida. Diga: Jesus é a solução para Juazeiro. Diga: Jesus é a mudança que esse país precisa. Diga: Jesus é a salvação de toda a minha casa. Eu sei que tem profeta de Deus aqui nessa noite para profetizar isso comigo. Levante a mão para o alto se você pode e diga: Jesus é o que vai mudar esse sistema e vai tornar Juazeiro do Norte a capital do avivamento. Será que você pode dar um glória nessa? Jesus é aquele que fecha a boca do leão. Jesus é aquele que fecha a sepultura. Jesus é aquele que muda a história. Jesus é, irmão, aquele que abre e ninguém fecha. Ele fecha e ninguém abre. Ele é, João Batista disse: ei, eu não sou digno de desatar as sandálias dos seus pés. Eu batizo com água, mas vem um aí que é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. João Batista disse: ele é o Cordeiro de Deus. Ele é a brilhante estrela da manhã. Ele é a porta da salvação. Ele é o pão quente que desceu do céu. Marta disse: se tu estivesse aqui, meu irmão não estava morto. Ele disse: eu sou, Marta. Eu sou, Marta. Eu sei que tu és. Eu sei que meu irmão vai ressurgir na ressurreição dos últimos dias. Aí Jesus disse: deixa eu me apresentar, Marta. Eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, quem crê em mim, deixa eu ver quem crê, deixa eu ver quem crê, deixa eu ver quem crê. Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, levanta, deixa eu ver. Jesus é. Ponto final. Mas tem um bocado de gente querendo saber quem você é. Rapaz, chegou um camarada novo aí com uma pregação meio agressiva: arrependei-vos, porque é chegado o reino dos céus, o reino de Deus. Rapaz, vamos saber quem o homem é. Quem és tu? És profeta? És Jeremias? És o Cristo? És Elias? João Batista, deixa eu acabar logo com esse negócio. Eu vou logo dizer quem eu sou. Eu não sou o Cristo, mas eu sou uma voz do Cristo. Deixa eu ver se tem voz do Cristo aqui. Deixa eu ver se tem voz do Cristo aqui. Levanta a mão para registrar. Levanta a mão para registrar. O céu está registrando. O céu está registrando. Levanta a mão quem é. Levanta a mão quem é. Levanta a mão quem é. Voz do Cristo de Deus. Está assim de gente querendo saber quem você é. Se você é crente, se você não é crente, se você é verdadeiro, se você é falso. Mas nesses dias nós não vamos mostrar para essa cidade quem somos, mas o que carregamos.
Eita, meu Deus. Ai, meu Deus, eu sinto a presença forte aqui. Ei, Juazeiro do Norte não precisa saber quem eu sou, mas precisa conhecer aquele que eu carrego. Emanuel, Emanuel, Emanuel. Eu sou a voz de quem, João? A voz do Eterno que clama. Aonde? Lá no deserto. Emanuel, Deus. Emanuel, Deus. Emanuel é Deus. No original, no hebraico, significa Deus dentro de mim. Diga para alguém que está do seu lado, diga: ele está dentro de mim. Yeshua está dentro de mim. Diga: eu estou possuído de Yeshua. Deixa eu ver quem está. Deixa eu ver quem está. Deixa eu te dar um minuto para adorar. Deixa eu te dar um minuto para adorar. Deixa eu te dar um minuto para adorar. Deixa ele se manifestar. Assim de gente, sacerdotes, levitas, veio uma caravana, veio uma comitiva lá para o Jordão, só para investigar quem era que clamava. As pessoas vêm buscar o que elas querem, mas nós que somos a voz do céu para esse Cariri, não temos que dar para as pessoas o que elas querem, mas o que elas precisam. João disse: meu amigo, não queira saber quem eu sou não, mas queira conhecer o Deus que mudou minha vida. Ai, meu Deus, o Deus que mudou a tua vida. Eu quero profetizar isso. Quem acredita, levanta a mão direita para receber. Só quem acredita, irmão. Quem não acredita, não faça vergonha não, mas quem acredita, levanta a mão direita. Diga: o Deus que mudou a minha vida vai alcançar alguém da minha família. Ainda é esse ano, ainda é esse ano, ainda é esse ano. Quem crê segura, quem crê segura. Quem crê pega, quem crê pega. Quem crê pega. Quem crê agarra. Vai haver mudança, salvação na tua casa. Cantares 10, Cantares 6 e 10. E aqui eu encerro. Cantares 6 e 10. Quem é essa que aparece como um sol no meio-dia, formosa como a lua, imponente como um exército com bandeiras? Quem é essa que aparece? É tempo da igreja do Cristo vivo aparecer. E o interessante é que a igreja, pastor Ciralã, que aparece, não é a igreja que carrega placa, mas é a igreja que carrega bandeira. Diga para alguém que está do seu lado, diga: eu tenho a bandeira aqui, viu? E é a bandeira do Evangelho. A bandeira do Evangelho. Nós vamos mudar essa cidade em nome de Jesus.
Nós vamos mudar essa cidade no nome de Jesus. Com aquilo que nós carregamos. Você carrega a unção, você carrega a autoridade, você carrega Yeshua HaMashiach, você carrega o Emanuel, Deus dentro de você. Se você acredita, faz muito barulho, faz muito barulho. É um novo tempo para Juazeiro do Norte. Deus não responde perguntas, Deus responde respostas. E esses dias Deus espera respostas da sua igreja. Deus não responde perguntas, Deus responde posicionamentos. Nós precisamos nos posicionar. Nós precisamos nos posicionar, não como alguém, mas como uma voz. Não como alguém que tem placa, mas alguém que tem bandeira. Deixa eu ver quem tem bandeira aqui, meu Deus do céu. Levanta a mão, levanta a mão. Levanta a mão, registra aí, cameraman. Levanta a mão quem tem bandeira. Qual é a bandeira que essa igreja carrega? É a bandeira do Evangelho. É a bandeira do Príncipe da Paz. Deus forte, Deus conosco, Pai da eternidade, o leão da tribo de Judá. Em vasos de ouro. Acertei? Deus coloca os seus tesouros em vasos de porcelana. Acertei? Não. Deus coloca seus tesouros aonde? Vaso de barro. Em aonde? Vaso de barro. Tem vaso aqui? Só quem é vaso sabe o que carrega. Só quem é vaso sabe o que carrega. Quem é vaso não se embaraça com o sistema. Quem é vaso sabe que o Redentor vive. O Redentor vive. Levante a mão para o alto, levante a mão para o alto, levante a mão para o alto. Libera, libera, libera. Libera, libera. Tu és santo. Quem é vaso adora. Quem é vaso glorifica. Quem é vaso sente a presença. Escute. Baixe sua mão. Eu quero fazer uma oração muito especial nessa noite. Eu quero orar por alguém que quer voltar à posição de antes. Nós precisamos voltar ao primeiro amor. Eu quero orar por alguém que quer, diante de tudo isso que está acontecendo aqui, o que está acontecendo aqui, o que os céus estão liberando aqui nessa noite. Os céus estão liberando algo aqui esta noite. O céu está liberando misericórdia. O céu está liberando perdão. Eu quero orar por alguém nessa noite que quer voltar para Jesus. Me dê um sinal com a sua mão onde você estiver. Me dê um sinal com a sua mão. Levante a mão, levante a mão, levante a mão. Bem, não tenha vergonha não. Faça igual eu assim, ó. Levanta, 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 levanta. Levanta a mão, está aqui mais uma mão. Levanta a mão, você que quer voltar para Jesus hoje. Eu quero ver você, eu quero ver você. Eu quero te ver. Aqui tem mais uma pessoa. Tem gente chorando aqui, irmão.
Se isso não for arrependimento, porque o Yeshua está